Eu vou passar por detrás. Bom demais. Cara, todo mundo quer 50, ninguém quer um pau. Leva a galeguinha agora não. Bonitinha. Vai embora agora não, a fogueira aí. Ei, Orelha, será que é o pai? É tu. Retado. Enxertado, é? Enxertaram o homem. Olha. Enxertaram o homem. Ó, tá vendo? Sai do meio! Esse menino é de quem, gente? É de Márcia. Massa de Rick? É.